E esse objetivo do Biagé, que se socou com o Bindi, marinha com um grupo turco. Biagé não tem, que se socou. Vou lembrar Biagé, então, eu tive visitar a marinha, que é que falava? Queria que a marinha fosse. E o aniversário do Ah, é verdade. marinha. Claro, Disse. fuzileiro. Sardinha fuzileiro. Muito bem. Boa Biagé, então, falar marinha, ele como? Se é fácil brincadeira, ele acaba com a marinha. É. Porque aquela está participando é tudo Matou o golpe. golpe. Sim. Então, muito bem. O que é golpe de Estado dado na 2012? Vamos para a gente prestar atenção. O que é golpe de Estado dado na 2012? Que parte de Marinha traz? Parte de trás? Que fila que série das Nações Unidas? Sim. Que parte terá campo? Vamos falar um pouquinho. Exatamente. La camita aqui Estado campo. Maior vender muito bem o cavalo. Estado Maior vender que grupo que está falando Santi Comercial. Santi Bota uma comercial, nota, sim. Adriano. Muito bem. Muito bem. E venderam para que grupo? Lá estou a contentores por lá. O que é que aconteceu? Grupo Santi Comercial, o Mário se socorre recuperar já que parte na mão de que grupo Santi Comercial. Vou perceber. Sim. Para ver que ela que mandou o Mário se socorre, dá que grupo Santi Comercial, todos é obras de Bissau. Caso não entende, grupo Santi Comercial e que é na área de construção que está a trabalhar. Mas em contrapartida, para ver como é que se socorre recuperar na semana que parte de marinha que venderam, entende? Sim. Porque nem momento, se socorre na toma marinha e não entrega grupo turco zero que não vai ser uma espécie de abo, que é tipo centro, e não vai ser como é que chamar, centro financeiro, entende? Lá que não vai ser uma marinha. Marinha que é história de batonhar tudo e coisa mínimo. Que elas na toma marinha é junta com batonhar para fazer um centro financeiro. Quem tem bem de matina que negócio e chama Biagé não tem uma se socou em balo. Ou seja, uma se socou em balo, como faz esses negócios lá? Eles que trabalham com diplomacia agressiva. Dietinha. Eles que vão fazer negócio. Dietinha. Exatamente. Então, Biagé, sim, Biagé está bem dado, já só que para esse dinheiro, para ele ir avançar com a ação. Biagé que não manda para acabar Mas, com a marinha. em caso de eu vim lá de dar início, doutor, conta a gente como, enquanto Biagé, uma rama de Biagé, tem sido mala de dinheiro, que não conta como a Biagé, não fazia algo para a população. Um papiá no início de Biagé é um homem altamente, sim, um homem altamente perigoso. Biagé é um traidor, é um homem altamente perigoso e corrupto. E vamos para a gente se ver. Biagé é um homem e um traidor, é um homem altamente perigoso. Biagé é para ver de corrupção e capaz de acabar com toda a cultura de Guiné-Bissau, ele que interessa. Ele quer que interessa e cada dia que se socorre para entregar só que mala de dinheiro, que interessa de nada. Então, e vamos para a gente se Marinha toma muito cuidado. Vou marcar a os e a os que é? Oito o quê? A os e canto. Aos e oito de janeiro. Muito bem. Bom, o direito que é que não fala vos? Não repetir. Que o objetivo de uma se socorre é ir tomar de Marinha e não acabar com Marinha. Vou entender. Para além de Kuma, e vender para o grupo turco. E tem aqui os alérgicos, como a gente que participa no golpe de Estado, é bem de Marinha, como só Marinha. Lembra sempre esse discurso. Que não passa. E só Marinha, ele estava sempre, só Marinha Arguera. Só Marinha Arguera que está participando na coisa. Marinha Arguera, que significa? Aqueles que acabam ali para mandar eles para casa. Então, se é plano, e para arranjar outro tipo de coisa para tirar tudo. Ora, aqui acaba a tomar Marinha e não toma brigada mecanizada. Nesse momento, quando eu falava, Santi Comercial, que Santi Comercial ou Santi Grupo, que elas que é responsável de todos os.